Olá pessoal, para quem não me conhece, meu nome é Jorge, estou aqui para deixar um louvor para vocês, o título é Raridade. Se vocês não são inscritos no meu canal, se inscreva e deixe seu joinha também para que nós possamos divulgar nosso canal. Obrigado. Se o mundo ainda não.